name is Joe Biden, I love ice cream. I'm an ice cream guy. Is the ice cream down that way? Y'all gotta eat this ice cream. Fala, seus mal diagramados. Durante as eleições de 2020, a mídia brasileira procurava desesperadamente o político que poderia ser uma versão local de Joe Biden. Os nomes, sem exceção, passavam pela direita nacional, como João Dória, Moedo, Mandetta, Luciano Huck e até mesmo Márcio França, esse delírio coletivo das eleições de São Paulo. Mas depois que o presidente democrata apresentou seu plano trilionário para desenvolvimento e bem-estar social dos Estados Unidos, nenhum direitista brasileiro está com muita vontade de ser o Biden, não. Uma pena, eu até pensava que a nossa versão do velho democrata surgiria de alguma gincana televisiva, igual na época em que o Gugu Liberato descobriu o Rambo brasileiro. Me enganei quando disse que ninguém mais quer ser o cara. O Estadão tenta emplacar Tasso Gereissati como novo nome para ocupar essa posição. Mas tirando o Raimundo Fagner, que é amigão do Tucano, eu acredito que nem a família dele cogitou que o senador cearense seria presidente algum dia na vida. Mas por que ninguém quer mais segurar essa responsabilidade para 2022? É fácil. Porque o que o presidente americano propõe para recuperar o país é mais ousado até que os projetos habituais das esquerdas brasileiras. E com isso, eu quero que fique claro que não estou considerando Biden um político de esquerda ou comunista ou algo que o valha. E nem pagando pau. Longe disso. É bem óbvio que o interesse dele é inserir os Estados Unidos nesse novo ciclo econômico global que estará baseado em economia verde, recuperação da infraestrutura física interna, desenvolvimento e inclusão digital e acesso universal e gratuito à educação infantil e educação universitária comunitária. Os programas propostos miram declaradamente no fortalecimento da classe média considerada por Biden a espinha dorsal da América. Mal comparando, o que Biden propõe é semelhante ao que foi proposto por Roosevelt após a Segunda Guerra Mundial, quando os Estados Unidos precisavam se reerguer e fazer frente à União Soviética. Mas o inimigo agora é outro. A China. E desde que abandonou os incentivos às políticas sociais, os Estados Unidos se transformaram no país mais desigual do mundo entre as nações mais ricas e o que apresenta os piores índices de pobreza nesse mesmo recorte. E é por isso que Biden quer pôr um fim a esse panorama que foi causado em grande parte com a deterioração dos salários, o fim dos empregos e dos sindicatos e uma transformação do mercado de trabalho que exclui os que não têm boa formação. A fórmula proposta por ele não traz nenhuma novidade, mas é um tabu que o liberal brasileiro jamais conseguiria superar. Por quê? Porque não é baseada em austeridade fiscal, tem intenção de redistribuir renda, oferecer escolas gratuitas e taxar os mais ricos. E nisso, eu não tô falando do proprietário de loja de capim e película de celular instalado num salão de 3 metros quadrados, não. A maior parte do dinheiro vai para ajudar pequenas empresas e auxiliar as famílias mais pobres com auxílio emergencial, extensão do seguro-desemprego e subsídio integral até setembro dos planos de saúde empresarial dos trabalhadores demitidos antes de março de 2021. Isso vem no momento em que a retomada da economia por lá já começou e 20% da população foi vacinada. Aqui, com 2% da população vacinada, o governo atrasou até quando pôde repasse do auxílio e dos recursos do Pronamp que ajudam as pequenas empresas. Mas isso é só para começar. A segunda parte compreende um plano de investimentos em infraestrutura chamado de Plano de Emprego Americano, no valor de 2,2 trilhões distribuídos nos próximos 8 anos entre infraestrutura geral e residencial. Isso servirá para fornecer internet à população rural, renovar estradas e realizar incentivos à pesquisa e ao desenvolvimento de fontes de energia limpa e semicondutores que levam tempo para dar lucro. Ao mesmo tempo, em dezembro de 2020, o Ministério das Ciências e Tecnologias do Brasil desestatizou a CEITEC, nossa empresa nacional de semicondutores. Parabéns, astronauta Marcos Pontes. Essa parte do plano apresentada pelo Biden seria financiada, segundo o governo estadunidense, por um aumento
de impostos corporativos cobrados, claro, das empresas. Os dois planos somados totalizam 4,1 trilhões, aproximadamente 20 trilhões de reais, equivalente também a 20% do PIB anual dos Estados Unidos. O terceiro plano, e também mais ousado na minha opinião, é voltado para as famílias, tem orçamento de 1,8 trilhão e foi definido pela Casa Branca como programa de infraestrutura humana. De acordo com pesquisas de opinião, esses programas contam com a aprovação de pelo menos 2/3 dos americanos. O plano de resgate de 1,9 trilhão já passou pelo Congresso e tem como objetivo enfrentar a pandemia. Não se sabe ainda quando os outros serão aprovados, mas é esperado que até 70% dos planos sejam aprovados, até porque os republicanos atuais não estão mais operando na radicalização trumpista. Maiores resistências são esperadas nas reformas tributárias, que objetivam aumentar a arrecadação e bancar parte dos custos do programa, com elevação de alíquotas em tributos corporativos e sobre altas rendas pessoais. Mas eu queria detalhar o plano voltado para a infraestrutura humana, que é bem interessante. Eu vou falar para vocês as iniciativas aqui. Iniciativa 1. O governo de Joe Biden quer 200 bilhões ou 1 trilhão de reais para garantir que todas as crianças de 3 e 4 anos estejam em creches. A projeção é que cerca de 5 milhões de crianças se beneficiem com isso e que, em média, cada família poupe 13 mil dólares ou 70 mil reais. É isso mesmo. Os Estados Unidos não tinham um projeto para garantir creche para todas as crianças e isso você não vê nenhum liberal fã do país falar. Geralmente, eles elogiam a possibilidade de comprar PlayStation mais barato ou poder dirigir carros esportivos, mas falar que família pobre morre com 70 mil reais anuais em creche, tenho certeza que é novidade para vocês também. Proposta número 2. Universidade gratuita durante 2 anos para todos, inclusive para filhos de imigrantes. Isso tem um custo estimado de 109 bilhões de dólares ou 594 bilhões de reais. Enquanto Paulo Guedes inventa a fanfic de que filho do porteiro entrou na universidade pública mesmo zerando no vestibular, por lá o que se propõe é zerar as mensalidades por 24 meses, o que é bastante interessante, já que outro assunto pouco falado por aqui é como as dívidas escolares se transformaram numa bola de neve para a vida do recém-formado daquele país. Para se ter uma ideia, esse tipo de dívida é a segunda principal causa de endividamento para as famílias americanas, acredite. 3. Bolsa para alunos pobres, que seria de 1.400 dólares ou 7,6 mil reais. 4. Uma verba de 46 bilhões destinada a universidades históricas ligadas às comunidades afrodescendentes e nativo-americanas. Enquanto isso, no Brasil tem quem critique cotas e o investimento que o PT fez em universidades públicas e acredite que os campus foram criados apenas para orgias e para fumar maconha. E quem disse isso foi o nosso ex-ministro da Educação, Abraham Weintraub, para ver a lama que nos enfiamos. 5. Bolsas de estudo e treinamento para professores no valor de 9 bilhões, o que daria uns 50 bilhões de reais. E já que o que está acontecendo com os nossos professores, estão sendo obrigados a voltar a dar aula num pior momento da pandemia e sem máscara adequada distribuída pelo Estado. 6. Subsídios a assistentes sociais que atendem crianças no valor de 225 bilhões de dólares ou 1,2 trilhão de reais. 7. Um programa nacional para licença médica no valor de 225 bilhões de dólares. Cada trabalhador teria uma licença médica mais ou menos de 4 mil dólares por mês ou 21 mil reais. 8. Estender até 2025 as isenções de impostos por criança. Cada criança entre idades de 6 a 17 anos implicaria um retorno de 3 mil dólares no imposto ou 16 mil reais por ano. E de onde viria o dinheiro? Porque é o que os liberais estão se perguntando. Mas o Biden explicou. 1. Aumento da vigilância da Receita Federal para auditar as pessoas de alta renda. As instituições financeiras deverão relatar a renda de seus investimentos e atividades empresariais de forma semelhante à dos empregados. Isso deve trazer uma receita de 700 bilhões ao ano ou 3,8 trilhões. Aquela mesma proposta que sempre é sugerida por aqui, mas é respondida com a chantagem de que isso faria os ricos saírem do país. Eles vão para onde? Para a Flórida? Não me parece mais bom negócio. Sobrou a Estônia. Boa sorte. 2. Aumentar a alíquota de imposto de renda dos atuais 37% para 39,6% para os mais ricos. 3. Os contribuintes que ganham pelo menos 1 milhão de dólares ou 5,4 milhões
bilhões de reais ao ano, pagam hoje 20% de imposto de ganho de capital, por exemplo, se eles vendem ações ou outros ativos. Essa taxa subiria para 39,6% também. Por isso, muita calma nessa hora. Se essa taxa fosse a mesma para o Brasil, não estariam incluídos nessa conta nem os funcionários públicos de elite, que ganham cerca de 500 mil por ano. Podem ficar sossegados. E por aqui, o que tem rolado? Muito choro, ranger de dentes e hipocrisia. Do lado da direita, ou reina o silêncio absoluto ou mentiras, inclusive dizendo que os Estados Unidos não têm déficit público, o que é falácia das mais absurdas. Na esquerda, vi muita gente elogiar acriticamente. Por exemplo, Gleisi Hoffmann, presidente do PT, que exaltou as propostas, mas sequer notou que o partido dela ficou 14 anos no poder sem ousar dessa mesma maneira. Claro que eu também entendo as diferenças de cenários. Guardadas as devidas críticas, Estados Unidos tem amor por si próprio e constrói seu próprio futuro. E futuro só existe com educação e redução das desigualdades sociais. Aqui no Brasil, quem ousa tocar em um fio de cabelo da casta terceiro-mundista vai preso ou toma impeachment. Mas eu vou aproveitar para exercer o meu direito de ser poliana, algo que eu não faço com muita frequência. Já que o brasileiro gosta tanto de se mirar em exemplos norte-americanos, que esse projeto eleve o nível do debate e das propostas para 2022. Ou como disse José Paulo Kupfer, se é verdade que o espaço para aumentar a dívida pública é mais estreito no Brasil que nos Estados Unidos, o campo para tributar mais quem mais pode contribuir é amplo. Mas a virada nessa direção não é impossível não. Mas também, para isso, o roteiro americano que levou Joe Biden à presidência, adaptado às condições locais, teria de ser seguido. É preciso obter o aval da sociedade para começar, e esse aval se consegue elegendo um presidente e um congresso reformadores. E é isso aí, galera. Para quem gosta do nosso canal, nós temos nosso apoia-se, conta jurídica, Pix, e também o nosso Seja Membro aqui no YouTube. E além dessa plataforma, estamos presentes também no Facebook, no Instagram e no Twitter. Sigam a gente lá. E para todo mundo que achava que João Dória, o Mandetta, o Amoedo ou o Luciano Huck seriam um Biden brasileiro, só tenho uma coisa para te dizer. Não passarão.